Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vou mostrar para vocês, dar uma dica aqui, como aproveitar uma roda velha de um carro, né? Se você não tem, pode ir comprar no ferro velho ou até mesmo nas borracharias. Hoje eu vou fazer aqui uma lareira externa, uma lareira que você possa estar usando com o seu filho, com a sua família, uma tarde de outono, até mesmo no comecinho de inverno, para você ir fora de casa e colocar os marshmallows ou somente tomar um bom vinho aqui com a esposa, se aquecendo numa lareira externa. Fácil de fazer, barato. Eu vou fazer aqui na minha casa, no pátio da minha casa, para que a gente possa aqui curtir um marshmallow durante a noite. Vou mostrar também depois o funcionamento dela, ok? Então, vou utilizar exatamente uma roda de ferro. Mais adiante eu mostro para vocês como é que vai ficar esse resultado, tá bom? Me acompanhe. Um abraço. Aqui, pessoal, fazer um buraco onde a roda possa ficar totalmente coberta, ou então vocês possam deixar ela normal, né? Mas eu vou deixar ela coberta. Aí depois vou colocar uma tampinha bem legal aqui de pedra para a própria proteção do ferro durar bastante. Pessoal, eu busquei no rio, na beira do rio, essas pedras aqui. Então, quem mora perto do rio pode estar indo buscar para fazer a decoração na lateral aqui da sua lareira externa, né? Você fazer aqui um happy hour, fazer um encontro final do dia aqui com a família, com os amigos, fazer um foguinho. Olha que legal, olha que bonito. Aqui. Finalizamos então a nossa lareira externa. Eu vou colocar, quando não estiver utilizando, essa tampa aqui, né? Aí protege até de não ficar entrando tanta umidade dentro da lareira. E hoje à noite convido vocês para acompanhar aqui. Nós vamos fazer um marshmallow. Marshmallow aqui e tomar um bom vinho e curtir a noite. Até depois. Olá pessoal, tudo bem? Então hoje vamos fazer o teste da nossa lareira externa e vamos começar o fogo. E mais adiante, quando tiver uma brasa legal, a gente vai fazer então os nossos marshmallows. Tá aí, pessoal, muito fácil de fazer, bem barato. Se tiver um espaço na tua casa, no pátio, tu pode estar fazendo e se aquecendo. Olha aí que legal. Depois a gente vai colocar os marshmallows aqui. Acompanhe. Estamos aqui curtindo a lareira externa, que foi feita então
com uma roda de carro velha, né? Uma roda velha. Como vocês viram ali o passo a passo, e agora é a hora do marshmallow aqui. Olha que delícia. O meu tá quase passando, hein? Tem que... O meu tá no ponto. É, olha ali. O da Dani tá no ponto. O da Edith tá no ponto. Não, não passou. Passou? Tem que deixar assim, ó, mais douradinho. Ali, ó. E aqui estamos nós, curtindo. Então vocês já sabem para como fazer em casa, né? Ficou a dica aí, gostou? Curte o canal, compartilhe com os amigos. Douradinho. Ó, primeiro do sítio hoje Ó o meu aqui, prontinho, prontinho, vamos comer. Como esse bem? Que delícia! Valeu a pena, hein? Muito bom. Vale uma curtida aí no canal, né? Marshmallow na lareira externa. Muito bom. Curte aí. E vamos pro próximo vídeo. Cata diversidade. Vários assuntos no mesmo canal. Valeu! Esse daqui, que lindo, que